Olá, meus amigos churrasqueiros desse Brasil. Meu nome é Jefferson Padilha, eu sou fundador da loja virtual WP Connect e no vídeo de hoje eu gostaria de te apresentar a grelha plana para espeto WP Connect. É uma grelha bem bacana que você vai poder estar utilizando na sua churrasqueira convencional. Se você quer conhecer os detalhes desse produto, então fica comigo nesse vídeo. E antes de eu continuar, eu gostaria de fazer um convite para você se inscrever no nosso canal do YouTube e ativar o sininho das notificações. Assim, toda vez que eu subir um vídeo novo aqui para o canal, o YouTube vai te avisar em primeira mão. Além de você me motivar a estar fazendo mais vídeos como esse, você também pode estar participando de sorteios exclusivos e também recebendo cupons de desconto que eu sempre deixo na descrição do vídeo, mas apenas para quem é inscrito do nosso canal do YouTube. E sem mais delongas, hoje eu trago uma grelha maravilhosa para você aí que quer fazer um churrasco na grelha, mas não tem a oportunidade ou não tem uma grelha em casa, não quer fazer modificações em sua churrasqueira. Essa grelha é uma grelha bem prática e bem versátil. Ela é fabricada em aço carbono esmaltada, então é uma grelha de qualidade, um material de qualidade, que você pode apenas com dois espetos estar utilizando ela em sua churrasqueira convencional. Ela tem duas aberturas onde você vai estar colocando os espetos. Eu vou estar fazendo a demonstração para você agora. Olha só, tem as aberturas aqui embaixo, aberturas especiais, onde você coloca o espeto, você coloca o outro espeto, olha só. Colocou o outro espeto, pronto. Ela já está pronta para ir para a churrasqueira. Detalhe dessa grelha, gente, você pode utilizar tanto em sua churrasqueira convencional, você vai apoiar as extremidades dos espetos na base da sua churrasqueira e as ponteiras dos espetos no fundo da sua churrasqueira. Mas você também pode utilizar essa grelha em churrasqueiras de tonel ou em churrasqueiras portáteis. Então é uma grelha onde você vai poder levar ela para a praia, você vai poder levar ela para o camping, acampar com os amigos, reunir a família. Muito legal você estar utilizando essa grelha. Ela cabe facilmente no porta-mala do carro. A limpeza dela é muito fácil de você limpar, apenas água e detergente e uma esponjinha, você vai ter a sua grelha limpa e nova, pronta para ser usada novamente. Ela possui alças, então quando você for colocar ela na churrasqueira, olha só, você não precisa pegar nos espetos aonde ela vai ficar frágil e ela pode cair. Você pega nas alças e leva ela até a churrasqueira, larga na churrasqueira e faz o seu grelhado maravilhoso juntamente com seus amigos. Então essa grelha está disponível em nossa loja em dois tamanhos, no tamanho 35x40 e 40x45. Então você pode estar adquirindo no tamanho que você desejar, um pouco maior ou um pouco menor, dependendo do seu uso e dependendo também das medidas da sua churrasqueira. Eu vou estar deixando os links para você estar comprando logo abaixo desse vídeo ou acima, se você estiver vendo pelo Facebook ou por alguma outra rede social que não seja o YouTube, ou até mesmo se você estiver assistindo esse vídeo em nosso site ou em algum anúncio deste produto, você vai poder estar adquirindo ela. Se você gostou desse vídeo, não deixe de compartilhar também com seus amigos e familiares. Eu tenho certeza que eles vão adorar este produto. Mais uma vez, meu muito obrigado por você assistir o vídeo até aqui. Um grande abraço do seu amigo Jefferson Padilha e nos vemos no nosso próximo vídeo.